Hoje, 14 de junho, é o Dia Mundial do Doador de Sangue. E durante todo o mês, a campanha Junho Vermelho quer incentivar mais pessoas a criarem esse hábito que pode salvar vidas. Compareça à Fundação Pro Sangue e faça a doação de sangue. O apelo do Dr. Jorge tem motivo. O estoque na Fundação ProSangue, do tipo O positivo, por exemplo, que é o mais requisitado, está quase quatro vezes menor que o ideal. A Alessandra encarou o desafio. Já tinha doado plaquetas, mas sangue mesmo foi a primeira vez. Eu fiquei um pouco insegura, achei que poderia dar, né, um, às vezes uma caída de pressão, alguma coisa assim, mas foi super tranquilo. É só uma picadinha da agulha mesmo inicial. O tema da campanha Junho Vermelho deste ano é O Sangue Nos Une. Compartilhe vida dois sangue. Na capital paulista, vários monumentos estão com iluminação especial. Tem gente que aproveita a campanha para doar sangue pela primeira vez, mas também tem aqueles que já são veteranos nessa história. É o caso aqui do Roberto e da Ana Célia, que há mais de 15 anos dedicam um tempinho para ficar aqui sentadinho e doar sangue para pessoas que eles nem conhecem. Tem que pensar já no, no próximo, né? Senão é só pensar na gente não dá, não, cara. Tem a sensação do bem-estar, né? Que você está ajudando alguém, né? Os doadores ainda recebem lanche logo depois da coleta. E quem passou na Fundação ProSang nesta terça-feira pôde levar para casa uma lembrança do gesto. Além do curativo, com a palavra DOI, esta máquina também imprimiu foto na hora. A Mariana, que estreou no papel de doadora, ficou bem feliz com a recordação. Pretendo voltar mais vezes, mas quero levar essa fotinha como lembrança da minha primeira vez aqui. A Organização Mundial da Saúde recomenda que ao menos 1% da população seja doadora. No Brasil, quase 2% dos habitantes costumam doar. Em 2014, foram coletadas mais de 3 milhões e 500 mil bolsas de sangue nos hemocentros do país. É quase 4% do que foi coletado em todo o mundo. 93% das coletas são feitas por meio do Sistema Único de Saúde. Durante os 365 dias, dias do ano, né, o Ministério trabalha junto à Hemorrede brasileira. No sentido de desenvolver oficinas de qualificação de pessoas para trabalhar a captação do sangue, né? de sensibilizar as pessoas, trabalhar junto às escolas, junto às empresas, né? no sentido de motivar as pessoas não só a doar, mas a manter fidelizada nesse gesto. Né? O importante é que a pessoa torne-se um doador fidelizado, retorne ao banco de sangue, aos, aos, aos hemocentros, né? várias vezes ao ano. Para doar, é preciso estar em boas condições de saúde, ter entre 16 e 69 anos, pesar no mínimo 50 quilos, ter dormido pelo menos 6 horas no dia anterior, não estar em jejum, mas também evitar alimentos gordurosos nas 4 horas que antecedem a doação e apresentar documento original com foto recente.